Boa noite, compadre e comadre. Se achegue para prosear, que a noite tá boa para contar uns causos de arrepiar até a alma. Já se ajeita aí, se inscreve no canal, ativa a sineta e dá um joinha, que lá vem coisa do outro mundo. Nem tudo que é esquecido tá quieto. Lá pras bandas de córrego do Areião, no miolo seco de um sertão que nem mapa mostra direito, existia uma fazenda velha conhecida como Taperinha dos Baeta. A terra era boa, mas ninguém parava ali por muito tempo. Diziam que debaixo do chão tinha coisa enterrada que o tempo não quis apagar. E quem mexia, sentia. Eu e Chico Lamparina fomos até lá a mando do padre Ademar. O vigário estava desconfiado de umas coisas que o povo vinha cochichando depois da missa. Gado sumindo, barulho de correntes durante a noite e uns vultos caminhando entre a cerca, como se alguém ou alguma coisa ainda morasse onde não devia. A casa-sede da Taperinha era de barro batido e madeira antiga. Tinha uma torre de sino que não tocava mais e porão grande, muito grande. O cheiro que saía da greta da tampa era de mofo e vela gasta. Chegamos no fim da tarde. O sol se deitava devagar por trás do morro, derramando aquele amarelo sujo nas telhas rachadas. Chico, como sempre, foi o primeiro a se enfiar onde não devia. Jupira, tu sabia que Baeta era curandeiro? Dos brabo? Sabia não, Chico. E nem quero saber. Só viemos olhar e ir embora. Mas o compadre não ouvia. Já estava com metade do corpo enfiado na escada do porão, iluminando os degraus com a lamparina tremelicando. Eu fui atrás, contrariado. E foi lá embaixo que a coisa começou a feder. A parede era feita de pedra, com símbolo entalhado, tipo marca de bicho que ninguém mais cria. O chão era de barro seco e fundo, com marcas circulares, como se tivesse sido cavado e tampado, 1000 vezes. Mas o pior era o altar. No canto mais escuro do porão, debaixo de um galho seco que brotava do teto feito raiz de árvore morta, havia um amontoado de ossos. Mas não era de bicho, era osso de gente, empilhado, formando uma cruz torta. Em cima dela, uma vela apagada, e ao lado, um facão enterrado de cabo para cima. Chico, vamos embora. Espera, isso aqui parece um lugar de despacho. Despacho? De quem, meu Deus? Dos Baeta? Ou de quem veio antes deles? O chão estalou, o galho balançou, e a vela acendeu. Sozinha, o ar ficou denso, pesado, como se a terra tivesse prendendo o fôlego. Foi quando ouvimos um barulho de passo, vindo debaixo da terra, como se tivesse alguém cavando, arranhando. Subindo, o altar tremeu. O galho rachou, e da sombra entre as pedras surgiu a ponta de um dedo, depois outro e outro, tudo junto de raiz fina e molhada, como se fosse unha brotando do solo. Corre, Chico! Subimos tropeçando, o som da criatura vindo atrás, arrastando tudo, gemendo um lamento rouco que não era de dor, era de fome. A porta do porão bateu sozinha, mas trancou do lado de fora. A coisa ficou presa, por enquanto. Cê viu, Jupira? Aquilo era gente ou terra, era os dois. Mas aquilo ali não devia estar mais acordado. Fomos falar com o padre. Ele se benzeu 3 vezes antes de dizer: aquilo ali é o espírito de argila. Enterrado vivo há mais de 100 anos. Foi invocado. E se foi invocado, só volta pro sono se for apagado com sangue ou com fogo. Voltamos à Taperinha ao cair da noite com lamparina, querosene e a coragem que a gente achou no fundo da alma. Reabrimos o porão. A coisa já estava solta. O altar revirado e as pegadas de barro subindo pela parede. Mas quando viu a chama, recuou. Jogamos o querosene, acendemos e antes que a criatura sumisse de vez, ela olhou para nós, com olho de barro e boca rachada. Sussurrou sem voz: não era minha hora, e desapareceu. Na manhã seguinte, a casa estava desfeita. Só o galho seco debaixo da terra ficou de pé, como aviso, como cruz.
Desde então, ninguém mais passa por ali. Nem o gado, nem o vento. Mas tem noite que o chão amolece sozinho, como se alguém quisesse voltar de onde nunca devia ter saído. A fogueira que a gente deixou no altar ainda ardia, crepitando como se tivesse vida própria. Mas do lugar de calor, ela soltava um frio esquisito, de arrepiar espinhaço. Chico segurava a lamparina com as duas mãos, o olho arregalado, mas não de medo. Era como se ele tivesse vendo coisa que eu não via. Jupira, o fogo tá tremendo contra o vento. Mas não tem vento aqui, Chico. Ele olhou para mim com a cara pálida. Então tá tremendo contra o quê? O chão estalou sob nossos pés. Não era madeira, era barro. Barro seco, ou quase. Porque agora parecia querer ceder. Chico deu um passo para trás e tropeçou numa das pedras do círculo. A lamparina caiu, mas não apagou. Iluminou bem o centro da roda de ossos. E aí a gente viu, o facão tinha sumido. Jupira, tu pegou? Peguei nada, compadre. O facão apareceu de novo, enfiado no tronco do galho seco, cravado como espada de santo. E atrás dele, o vulto. Era como um homem, mas feito de terra, cipó e crânio mal coberto. Os olhos vazios gotejavam barro, e do corpo escorriam raízes finas, feito nervo debaixo de pele. O espírito de argila. Ele caminhava devagar, sem levantar poeira. O altar se reergueu atrás dele, como se o chão obedecesse, e cada passo dele rachava o tempo ao redor. A lamparina tremeu. Meu facão real, o de aço, pesou na minha mão como se tivesse imantado pela dor daquele lugar. Chico balbuciou uma reza torta. Eu só pensava em sair dali. A luz, Chico! Mira a lamparina no facão! Ele obedeceu. A chama refletiu direto no cabo do facão da entidade, e no reflexo vi um rosto. Era um velho, muito velho, deitado num leito de barro com os olhos abertos. Baeta. É ele, Jupira! É o velho Baeta! Tá preso na terra, não tá morto! Ou pior, Chico, tá acordado demais. A criatura avançou. Mas quando Chico balançou a lamparina com força, a luz dançou pelo altar e acendeu as rachaduras no chão como se fosse rastilho. Uma rede de fogo se espalhou. As raízes que saíam da entidade chiaram, e o espírito rugiu sem som. Eu corri, e com tudo que tinha cravei meu facão no galho seco, atravessando o tronco morto. Foi como cortar o fôlego da própria terra. O espírito desfez em torrente. Não virou fumaça, nem sumiu. Ele se desmanchou. Em barro, escorreu, afundou, desceu, como se voltasse para o ventre do mundo, quieto como devia ter ficado. O altar caiu em pedaço. O chão secou de vez e a lamparina se apagou sozinha. A gente saiu sem dizer palavra. Deixamos a taperinha como estava, ou como restou, e nunca mais voltamos. Hoje em dia, o terreno virou pasto, mas ninguém mexe na parte de trás. Dizem que o gado evita. Dizem que o capim ali não cresce e que toda lua nova, um ponto de barro fresco aparece bem no meio, como se o chão ainda respirasse, como se estivesse sonhando com a próxima vez que alguém acordar o que devia continuar enterrado. Lá nos rincão esquecido, entre as divisas de Goiás e Minas, onde o chão vermelho vira barro grosso e os trilhos de trem se perdem no mato alto, existia um vilarejo de nome esquisito, Carranca de Baixo. Lugar pequeno, de poucas casas, uma vendinha, que também era igreja, e um povo que andava com o olho mais pros cantos do que para frente, como quem vive desconfiando da sombra. Ninguém ali dormia com janela aberta, nem deixava a lamparina acesa depois da meia-noite. Era a reza certa no travesseiro e cruz feita na porta com sabugo queimado. E tinha um motivo. Bem no meio da mata, a uns 3 quilômetros dali, existia um casarão abandonado que o povo só chamava de mansão do outro lado. A lenda dizia que dentro dela até os espelhos cansavam de mostrar o mundo de cá. Pois bem, foi numa dessas viagens de entrega que eu e Chico Lamparina fomos parar por lá.
Pegamos um frete atravessado, levar umas galinhas para o sogro Godofredo, que morava do outro lado da vila. Tudo ia bem até o pneu da caminhonete estourar no exato momento em que passamos na frente do casarão. Coincidência? Pode até ser, mas o silêncio que caiu em volta não foi natural, não. Ô Jupira, disse Chico, segurando a lamparina como quem segura filho. Isso aqui tá com cheiro de coisa errada. E se ainda precisava da caminhonete confirmar, o casarão era alto, com parede descascando, janelas que pareciam olho fechado de defunto e um portão enferrujado meio aberto, como se chamasse. O curioso é que a estrada passava pertinho dele, mas o mato em volta estava limpo, como se alguém ainda passasse vassoura ali. Enquanto eu trocava o pneu, Chico se distraiu com um barulho vindo lá de dentro. Era um tilintar, de espelho quebrando, e como sempre, fez o que não devia. Atravessou o portão e foi ver. Chico, não entra aí, não! Gritei. É só para ver, Jupira. A porta tá aberta. Terminei a troca e corri atrás. O casarão tinha um hall grande, chão de madeira que gemia a cada passo, parede mofada e quadros tortos. Mas o que me arrepiou mesmo foi o espelho logo na entrada. Era grandão, oval, emoldurado com flor de ferro retorcido, e refletia o salão, só que sem a gente nele. Você viu isso, Chico? Vi, e tô fingindo que não vi. Seguimos devagar. Mas para dentro, a casa parecia intacta. Móveis no lugar, lamparinas empoeiradas, até cheiro de café no ar. Mas nenhuma xícara, nenhuma chaleira. Só o cheiro. E um relógio de pêndulo que marcava sempre a mesma hora. 00:30 em ponto. Entramos. Num cômodo onde tinha outro espelho. Dessa vez, redondo. E nele a gente estava... Mas as expressões eram outras. Eu, com cara de raiva. Chico, com um sorriso que ele não tinha feito. Isso aqui não é só reflexo, Jupira. É armadilha. Vamos sair daqui agora. Mas a porta que tínhamos entrado tinha sumido. No lugar, outra parede, com outro espelho, e atrás da gente mais outro. O casarão parecia virar labirinto. Foi quando escutamos os passos, mas não eram nossos. Eram arrastados, molhados, e vinham do teto. Olhei para cima, não tinha nada. Mas o som seguia. Então, um espelho trincou, e do outro lado do vidro, apareceu ela, uma mulher, ou o que restava de uma, pele esverdeada, grudada nos ossos, olhos fundos, sem brilho, e os dedos, compridos demais, parecendo raiz de árvore afogada. A roupa encharcada pingava sem parar, como se ela tivesse acabado de sair do fundo do brejo. Jupira, ela tá no espelho, ela tá em todos os espelhos, Chico. A mulher começou a sorrir. Lento, o vidro tremia e a água começou a escorrer da moldura para dentro do cômodo, molhando o chão seco. E então ela falou, sem abrir a boca. Devolvam o reflexo. Como é? Chico perguntou quase chorando. Ela quer nossa imagem para pôr no lugar da dela. Nesse momento, a porta antiga da frente se escancarou com um estrondo, como se o casarão respirasse. O ar cheirava a lama velha e flor podre. Corremos. Eu puxei Chico pela camisa e saímos tropeçando em tudo. Mas quando passamos pelo espelho oval da entrada, vi pelo canto do olho que nossos reflexos ficaram congelados, com sorrisos que a gente nunca deu. Continuamos a disparar pela entrada da casa como alma fugindo de promessa quebrada. O barulho atrás da gente era de estalo. Vidro se rachando, madeira gemendo e um som molhado, como se tivesse coisa arrastando pelo chão. Com as mãos, mas sem pé. Lá fora, a lua parecia mais baixa e mais fria. O mato que cercava o casarão agora tremia, mesmo sem vento, mas a coisa mais estranha é que a estrada tinha sumido. No lugar dela, um alagado. Um brejo raso com água preta, estagnada, e uns galhos secos apontando para o céu como dedo acusador. E bem no meio, uma figura parada. Era ela,
Agora fora do espelho, a mulher do brejo estava ali, de pé sobre a água, como se o pântano fosse chão firme. Os olhos ocos encaravam a gente sem piscar. Os dedos longos pingavam lama. Jupira, ela saiu do reflexo. Ela é o reflexo, aquele que ninguém quer ver. Chico levantou a lamparina. A luz amarela tremia feito vela em enterro. Eu saquei o facão, mas a verdade é que eu sabia. Aquilo ali não era bicho que se cortava. A mulher ergueu os braços. A água começou a subir, devagar, cobrindo o chão seco ao redor. E mais vozes começaram a surgir. Voz de gente, de dentro da água, murmurando coisa que eu não entendia. Lamento, prece, nome. Ela quer prender a gente aqui, Jupira. Como prendeu os outros, a gente não vai deixar. Mas a estrada, cadê? O portão, cadê? A água já estava no tornozelo. Então Chico fez o improvável. Apagou a lamparina com a palma da mão, respirou fundo e gritou: "A gente não tem reflexo aqui! Isso aqui não é lugar de vivo! A gente se vê no espelho porque tá inteiro e vocês estão quebrado!" O brejo estremeceu. A mulher soltou. Um som que não era grito nem fala. Era um rangido, como vidro se estilhaçando por dentro. E o espelho oval, lá atrás, rachou de vez. Mas ao invés de quebrar para fora, ele quebrou para dentro. Sugou os reflexos. Sugou a imagem dela. Sugou a água. Tudo girou. Um vendaval invisível nos empurrou para trás. Quando dei por mim, eu e Chico estávamos caídos na beira da estrada de novo. A caminhonete do Sobenício intacta. O pneu bom. O céu limpo. O casarão, só ruína. Só muro velho com mato brotando. Por cima, a gente se olhou, ainda ofegante. "Você viu mesmo aquilo?" "Não sei, mas se viu, ninguém precisa saber." Subimos na caminhonete, voltamos para a vila sem olhar pelo retrovisor. Naquela noite, Chico deixou a lamparina apagada. Pela primeira vez, eu cobri todos os espelhos de casa com pano preto. Desde então, nunca mais se ouviu falar da mansão do outro lado. Mas tem noite que a lua baixa reflete em poça d'água e a gente vê mais do que devia. E o pior é que, às vezes, o reflexo ainda sorri para você, mesmo quando você não está sorrindo de volta. Naquele tempo em que o mato falava mais alto que a reza, tinha um cantinho esquecido no sertão chamado Lagoa do Escuro. O nome já dizia muito. Era uma represa velha, rasa, que secava e enchia conforme o humor da lua. E dizia o povo que quando o espelho d'água virava brejo, o passado também subia. Com ele vinha coisa que nem sempre era bicho, nem gente. Eu e Chico Lamparina fomos para lá atrás de uns tambaque que, segundo o Zé do Arroz, estavam aparecendo grande que nem criança. Mas a verdade é que a isca foi outra. Uma história contada baixinho no armazém. "Vocês já ouviram falar da mulher do brejo?" disse o compadre Josué, apertando os olhos feito quem queria esquecer e lembrar ao mesmo tempo. "Dizem que aparece quando a água baixa e que as plantas do pântano florescem só quando ela passa." Chico, curioso como sempre, arregalou os olhos. "Mulher bonita? Bonita?" O Josué coçou o queixo. "Só se for para assombrar coração de quem nunca viu alma penada." Chegamos na beirada da lagoa no fim da tarde. A água estava parada, espessa, e tinha um cheiro de terra molhada, misturada com coisa morta. Um vento gelado soprava do lado errado, do centro da lagoa para fora. Chico armou a vara, eu, como de costume, só observava. O brejo estava quieto demais, nem rã cantava. "Tem peixe não, Jupira", disse Chico, olhando a isca boiando. "É, mas tem coisa pior. A gente não ouviu barulho. A gente sentiu. A água começou a formar bolha, não no meio, na beirada, perto demais da gente. Um cheiro de coisa apodrecida tomou o ar. E, de repente, uma mão, fina, enraizada, brotou da lama e agarrou a margem. Não era mão de gente viva. "Corre, Chico!"
Mas ele ficou paralisado, os olhos vidrados. A lamparina tremia na mão dele. Eu puxei o compadre com força. A gente tropeçou no barranco e caiu de costas. Foi aí que a gente viu. A mulher, ou o que restava dela, saiu da água. Tinha cabelo de algas, olhos vazios e pele acinzentada, escorrendo limo. As pernas pareciam raízes e os braços longos terminavam em dedos que pareciam cipó seco. Ela caminhava devagar, flutuando a poucos palmos da água. A boca abria devagar, mas o que saía era silêncio. Mas aquele silêncio fazia mais barulho do que grito. A lamparina apagou. O céu escureceu de vez, mesmo sem nuvem. E só a lua, minguada, parecia querer assistir o que vinha. Foi aí que Chico se mexeu. Pegou um punhado de sal do bolso. Ele sempre carregava desde o dia do causo da bexiga da cruz. Jogou na beirada da água. A criatura recuou. Sal, Jupira. Ela tem medo de sal. Sal, fé e fogo. Acendi a palha de milho que carregava no bolso e com o restinho de querosene fiz chama. A mulher do brejo uivou, mas sem som. As águas em volta se ergueram como se tivessem nervo. A lama borbulhou e tentáculos de raiz começaram a sair do fundo. A gente correu até a velha canoa que estava encostada, empurrou para o meio do lago e remou, feito dois malucos, em direção à velha ilha seca. Um pedaço de terra que brotava no centro da lagoa só em ano de pouca chuva. Ali, o chão era seco, duro e em forma de cruz. Aqui é lugar sagrado, Chico. É aqui que ela não pode entrar. É aqui que enterraram ela. A criatura nos cercou, rodando por fora da ilha. Tentava entrar, mas cada vez que tocava na margem, gritava de novo. Sem som, Chico pegou a lamparina, reacendeu com a palha e colocou no centro do terreno. A luz formou um círculo. A coisa se encolheu e sumiu dentro da água, sem afundar, como se a escuridão tivesse puxado ela para dentro. O lago ficou calmo. A lua reapareceu. E os tambaqui apareceram também, mas ninguém teve coragem de pescar. Desde então ninguém mais se banha ali, nem por graça. Tem quem diga que se alguém entra na água na lua minguante, ouve uma voz chamando pelo nome, e quando atende, não volta. A gente esperou o dia clarear antes de sair da ilha. Dormir, a gente não dormiu. Só ficamos ali, sentados, com a lamparina acesa entre nós dois, o facão no colo e o ouvido apurado para qualquer chiado de raiz arrastando na água. E o mais estranho é que, quando a luz do sol apareceu por detrás do morro, a lagoa estava lisa, como se nada tivesse acontecido. Chico olhava para a margem como quem estava lembrando um pesadelo fresco. Jupira, se aquilo era alma penada, por que o corpo parecia vivo? Porque tem coisa que a terra não aceita, Chico. E o brejo guarda o que é do brejo. Quando a gente chegou do outro lado, o compadre Josué já estava esperando com cara de quem sabia mais do que contava. Vocês viram? Oh, vimos, respondi seco, ainda com a voz presa na garganta, e escaparam. Por pouco. Josué se aproximou e falou mais baixo. Antigamente, o povo dizia que a lagoa era mais funda. Tinha uma casa no meio, feita de pau a pique, onde morava uma mulher. Chamavam ela de Benedita da Lama. Diziam que ela fazia reza para sarar e feitiço para separar. E o que foi que aconteceu? Numa seca braba, a água baixou tanto que descobriram um monte de osso enterrado em volta da casa dela. Criança, bicho, até gente marcada. E aí atearam fogo na casa e jogaram ela amarrada no fundo. Mas o brejo, ele não queima. Ele abraça. Chico coçou a cabeça. Então é ela, a Benedita? Josué apenas assentiu com um gesto, olhando para a lagoa como quem pede desculpa de longe. Ela volta quando a terra está com sede e quando a lua não tem força para impedir. Voltamos para casa naquele dia sem dizer muito. O silêncio pesava mais que qualquer palavra, e toda vez que a lua mingua e o brejo engole o céu, eu me pego ouvindo barulho d'água e rezo
para não escutar meu nome sendo chamado no escuro. Lá pras bandas do córrego do Riachão, num cantinho de Minas que nem nos mapas aparece direito, tinha uma casa velha de janelas azuis, encostada no barranco, bem de frente pro brejo. O povo chamava ela de Casa do Januário. Mas o Januário mesmo já tinha ido embora desse mundo fazia tempo, ou pelo menos era isso que diziam. Acontece que a tal casa nunca ficou vazia de verdade. Sempre tinha um cachorro latindo para dentro, uma rede balançando sozinha na varanda, um som de panela batendo sem ninguém na cozinha. Mas ninguém ligava muito, até que a filha do Zé Lelé, a Rosinha, resolveu passar a lua de mel ali porque achava bonitinho e rústico. No segundo dia, a moça saiu correndo de madrugada, gritando que viu uma mulher molhada, com a pele esticada, subindo pela parede do quarto, com os dedos parecendo raiz de pau-pombo. Foi aí que o Zé Lelé nos chamou. Eu e Chico Lamparina, Jupira, pelo amor de Deus, vê isso pra mim. A Rosinha tá dizendo que o brejo pariu uma alma. Chegamos lá no entardecer. O brejo estava mais parado que costume. Nem perereca cantava. A casa do Januário continuava firme, mas o cheiro estava diferente. Um misto de lodo com flor murcha. Chico já chegou com a lamparina acesa. Só de estar aqui já me deu coceira na espinhaço. Entramos. A madeira rangia feito queixa. O retrato do Januário ainda estava na parede. Só que o rosto parecia diferente, como se alguém tivesse mexido nele. O olho esquerdo estava borrado e o outro parecia seguir a gente. Chico, cuidado com a sala dos fundos. Oxe, por quê? Porque a porta está aberta e ninguém abriu. A sala tinha uma janela que dava direto para o brejo. No meio do chão, uma marca redonda, como se algo tivesse escorrido ali e secado. Mas não era água. Era mais grosso, quase um barro escuro. Na parede, pendurado num prego torto, tinha um espelho. E no espelho, uma sombra de uma mulher, com os cabelos grudados no rosto como se tivesse saído de dentro d'água. Ela não se movia, mas no reflexo a gente não aparecia. Vambora, Jupira, isso aqui não é coisa de Deus, não. Espera, vamos até o brejo. Quero ver se tem pegada, fomos. E no caminho, o mato parecia se abrir sozinho, como se algo maior que nós tivesse passado por ali minutos antes. Na beira do brejo, a terra estava revirada. Parecia que alguém, ou alguma coisa, tinha saído dali, do meio da água. Foi aí que ouvimos. Jupira! Era a voz de uma mulher, baixa, fraca, mas muito perto. Não vinha da água. Vinha de trás da gente. Viramos. Nada pro Chico levantou a lamparina, tremendo. Vamos sair daqui, véi. Espera. Na margem, bem atrás da gente, havia uma trilha de lama. Como se pés descalços, finos, tivessem deixado marcas secas na direção da casa. Voltamos correndo. E a casa estava diferente. A luz do sol já não tocava o telhado. E da janela vinha um sussurro. Como reza embolada, entramos. O espelho agora mostrava o brejo, mas de noite, e nele ela estava, a mulher, com os olhos ocos e o corpo coberto de limo, respirando sem mexer o peito. Então ela falou, devolve! Devolve o quê? Gritei. A lamparina tremeu, o facão na minha mão pesou, e do teto caiu uma coisa, um colar, com um pingente de ferro, enferrujado, mas com uma letra entalhada. J. Januário, sussurrou Chico. A mulher do espelho sorriu, e foi aí que o vidro rachou, sozinho. A rachadura correu como trovão, e o que tinha lá dentro saiu. A porta da casa bateu com tanta força que pareceu que o mundo fechou os olhos por um segundo. Chico caiu de costas. A lamparina foi rolando até bater no pé do armário, ainda acesa. Eu me levantei devagar, com o facão na mão, e senti o chão tremer. Não era tremor de terra. Era como se o brejo respirasse. No espelho, agora rachado, só dava para ver fumaça, como se tivesse fogo do outro lado. E a mulher tinha sumido. Jupira, sussurrou Chico.
apontando com o queixo. No corredor, molhado até o umbigo, estava o chão, não a madeira, era a água. Água do brejo invadindo a casa, subindo pelas paredes, descendo do teto, e no meio da sala, de pé, estava ela, a mulher. Não andava, flutuava. Os pés nem tocavam o chão, mas o rastro de lodo seguia ela como se o brejo fosse a alma dela. As mãos, longas, finas, parecendo galhos de árvore morta, os olhos ali cavos, fundos, mas não cegos, enxergavam tudo que a gente já tinha medo de lembrar. Januário me prometeu, ela murmurou, a voz molhada como folha apodrecida. O quê? Perguntei, só para ganhar tempo. Vida em troca de silêncio, alma em troca de sombra. Mas ele não voltou. Chico puxou o colar do chão e mostrou para ela. Ela parou. Os galhos-dedo dela esticaram até quase tocar no metal. Esse colar era dele, era minha âncora, meu selo. Vocês quebraram, a lamparina de Chico começou a piscar. E naquele piscar a mulher apareceu e desapareceu 2 vezes, como se só existisse no intervalo entre as batidas do coração. Corre, Chico! E para onde, homem? Pro brejo? É o único lugar que pode trancar ela de novo. Corremos. A casa tremia. Madeira estalava atrás da gente. Ela vinha. Não andava, mas vinha. Como vento. Como pensamento ruim. Saltamos a varanda, descemos o barranco e caímos na lama. O colar brilhou na mão de Chico. E a mulher parou na beira. Não podia sair. Dali. O corpo tremia. A boca abria, mas não fazia som. Joga o colar na água, gritei. Chico hesitou. E se ela pegar a gente antes? Confia. Ele fechou os olhos e jogou. O colar voou como estrela apagada e sumiu na água parada do brejo. 1 segundo depois, o ar ficou pesado. Um vento quente soprou das costas da mulher e do chão brotaram raízes finas, como dedos de árvore, enrolando nas pernas dela. Ela gritou, mas sem voz, só com o olhar, um olhar de dor, de traição, de saudade, e afundou, como se o brejo a tivesse puxado de volta para o esquecimento. Tudo parou, a água voltou para o lugar, o silêncio desceu, como lençol. Voltamos para a casa do Januário. O espelho estava limpo, o colar sumido, o retrato. Agora mostrava só a janela vazia. Naquela noite, dormimos na casa. Pela primeira vez, ela não rangia, nem cantava, nem chorava. No outro dia, amanheceu cedo. E quando olhamos para o brejo, vimos algo brotando ali, um arbusto, seco, torto e com galhos, parecendo mãos. Chico ainda pergunta às vezes, tu acha que era amor ou maldição? Acho que era promessa quebrada. E ninguém gosta de ser esquecido. Lá nos confins, onde até o vento evita passar, tinha um lugar esquecido no meio do mato, cercado de silêncio e poeira, chamado Engenho Velho do Padre João. Dizia-se que fora construído no século retrasado por um padre que largou a batina para moer cana, mas que nunca deixou os ritos para trás. A construção era de pedra escura, telhado rachado e janelas sempre fechadas. Ninguém morava lá fazia décadas. Só morcego e lembrança ruim. Eu e Chico Lamparina fomos parar ali por um pedido esquisito. Um cabra de nome Pascoal, homem quieto, meio torto do pescoço, apareceu em nossa porta com os olhos arregalados e a voz baixa. Véio Jupira, preciso que você vá lá no engenho comigo. Tem coisa gritando nas paredes, gritando sem abrir a boca. Aquilo já era estranho demais para o meu gosto. Mas Chico, como sempre, arregalou os olhos. Vamos, Jupira, vai que é assombração. Das boas, fomos. Pela estrada seca, cheia de pedra e vento que vinha quente de dia e frio demais à tarde. Chegamos no engenho já perto da noite. A construção ficava no meio de um vale seco, onde o sol parecia não encostar. Ninguém mais entra aqui, faz tempo, disse Pascoal, empurrando o portão de madeira que gemeu igual gente ferida. Lá, dentro,
O cheiro era de história esquecida e fumaça antiga. Cada passo no assoalho era um rangido, como se o chão reclamasse de ser acordado. Nas paredes, marcas, riscadas em pedra. Não era pintura, era coisa entalhada com raiva. Círculos, cruzes, olhos, muitos olhos. Que foi isso aqui? Ah, sussurrou Chico. O padre fazia oração. Diferente. Dizem que ele queria falar com um santo que nem tem nome. Subimos até a parte de cima do engenho. Uma sala redonda, sem janela, com um altar de pedra no centro. Em cima do altar, uma caveira com um pano branco na boca. Que é isso, Pascoal? Eu não botei. Quando cheguei, já estava aí. Foi aí que o chão tremeu. Pouco, mas o suficiente para levantar poeira do telhado. E da caveira saiu um som. Não um grito, nem um sussurro. Era como um eco de um nome que ninguém falava fazia tempo. Chico apagou a lamparina sem querer. A escuridão caiu como um pano pesado. Jupira, ele murmurou. Alguém passou ali. Peguei o facão firme e puxei ele para o canto. A sala parecia ter ganhado vida. Os símbolos na parede brilhavam fraco. O altar tremia. Pascoal caiu, de joelhos. Eu menti, ele disse. Eu chamei o nome dele. Eu repeti as palavras do padre. Que palavra? Homem! O nome do que morava no porão. A gente correu escada abaixo, mas a porta principal já não abria. A madeira inchada parecia colada nas dobradiças, e de dentro da parede começou a escorrer um líquido escuro, espesso, como um melaço velho. Isso é sangue? Sussurrou Chico. É memória, Chico. Algo bateu nas tábuas do teto, 3 vezes, como se bicho grande andasse lá em cima, mas o chão não tremia. E então vimos. O espelho da entrada, rachado no meio, refletia uma coisa que não estava na sala, uma sombra. Com os braços longos, rosto coberto por pano e os pés para trás. O padre, o que sobrou dele. A sombra veio do teto, sem tocar o chão. Passou perto do Pascoal, que desmaiou duro, e parou diante de mim e Chico. Eu levantei o facão. Chico acendeu de novo a lamparina com um fósforo na unha. A criatura gritou, mas o som saiu de dentro da gente. Senti meus ossos doerem como se tivessem sido chamados, um por um pelo nome. Luz! Chico! Bota luz nele! A lamparina brilhou forte, e onde a luz batia, o bicho sumia, como se fosse feito de lembrança e poeira. Corremos, para fora, levando Pascoal no ombro. A porta cedeu como se tivesse cansada. Quando viramos para trás, o engenho estava em silêncio. E a caveira no altar sumiu. Saímos de lá como quem escapa de dentro da boca de um pesadelo. A estrada de volta parecia mais longa, como se o tempo tivesse esticado de medo. Pascoal só acordou quando o sol já estava alto, suando frio, dizendo que sonhou com um padre sem rosto rezando para trás. Chico andava calado, e quando Chico se cala, é porque o medo foi fundo. Passou-se um tempo. O engenho ficou lá, esquecido, como sempre, mas o povo começou a notar umas coisas. Gado que sumia sem rastro, cachorro que não queria passar na beirada da cerca, criança falando sozinha para a parede. Tá voltando, Jupira? Perguntou Chico, uma noite dessas, deitado na rede. Não, tá acordando. Foi aí que Pascoal apareceu de novo. Só que diferente. Tava mais magro, mais pálido, e trazia na mão um caderno velho, encardido. Achei no forro da minha casa. Era do meu avô. Ele trabalhava no engenho. O caderno tinha anotações tortas, feitas a carvão. Tinha mapa da construção, nomes repetidos várias vezes. E um aviso, nunca acenda a vela no altar. A luz abre o olho que não deve. Jupira, eu acho que a gente não escapou. Acho que abrimos. Fomos até o engenho pela última vez. Só nós 3. Levamos lamparina, sal grosso, cruz, facão e o medo batendo no peito igual tambor de festa errada. Dentro, tudo estava igual. Mas o espelho
Agora refletia às costas da gente, como se tivesse virado do avesso. Isso aqui virou portal, murmurei. Chegamos no altar. O pano branco estava lá de novo, a caveira também, e o chão coberto de marcas novas, como se unhas tivessem riscado mensagens que ninguém entendia. Pascoal ajoelhou e começou a rezar alto, mas as palavras saíam como em eco distorcido. A lamparina piscava igual coração fraco. Chico, segura firme. Se o bicho aparecer, a luz é nossa cerca. Foi então que ouvimos um som vindo debaixo da pedra do altar, como uma multidão de vozes falando ao mesmo tempo, numa língua que não nasceu nesse mundo. A caveira se partiu no meio, e de dentro do altar saiu uma fumaça escura, densa, como se o tempo tivesse apodrecido ali. Pascoal gritou, mas não de medo, de alívio. Ele me chamou, Jupira. Tentei puxar ele, mas era tarde. A fumaça puxou ele como vento em redemoinho. A lamparina de Chico caiu, espalhou luz para todo lado. E naquele instante o espelho estourou. Vidro voou como pena no ar. Segurei o braço de Chico e corremos para fora. A porta bateu atrás da gente sozinha. O engenho pegou fogo, mas sem fogo. As janelas brilhavam por dentro, mas não tinha calor, só uma luz branca, como vela invertida. Desde então, ninguém mais chega perto, nem bicho, nem sombra. Chico, ainda pergunta às vezes, aquele padre, era mesmo padre? Era, mas não rezava para o mesmo céu que a gente. E Pascoal sumiu, como fumaça em brecha de telhado. Mas de vez em quando a noite está muito quieta, a gente ainda escuta uma oração que ninguém entende, vinda do fundo da mata. E o espelho quebrou de novo. Tinha um lugar que ninguém falava, mas todo mundo temia, lá para as bandas do Engenho da Piedade, bem no fundão da mata, onde o cipó parece serpente e o canto de passarinho mais parece aviso, existia um velho moinho. Ninguém mais usava. As rodas já não giravam, a água já não caía, e os morcegos eram os únicos que faziam morada ali. Diziam que o tal moinho tinha sido amaldiçoado por uma benzedeira que jurou vingança depois de ser escorraçada pelos donos da terra. Era só lenda. Até que o João Capote, aquele que vendia rapadura de porta em porta, resolveu passar uma noite por ali, fugindo da chuva. Na manhã seguinte, a carroça dele apareceu parada na estrada, com os bois em silêncio. Mas ele, sumido, só tinha as marcas dos dedos dele no barro, como se tivesse sido arrastado. Foi aí que eu e Chico Lamparina botamos o pé no mato. Jupira, tu acha mesmo que o Capote está lá dentro? Acho que tá no lugar errado, isso sim. Mas vamos ver. Chegamos no engenho pouco antes do pôr do sol. O mato parecia mais alto, o moinho maior, como se a solidão tivesse feito ele crescer. Chico já veio com a lamparina na mão e o facão balançando na cintura. Oxe, que lugar ruim! Parece que a gente entrou num buraco de tempo. Cala a boca e presta atenção. Escuta, não tinha som, nem grilo, nem sapo, nem vento. Subimos os degraus apodrecidos da entrada. O piso rangia igual dente cariado. Lá dentro, o cheiro era de égua velha e mofo de promessas esquecidas. Tinha símbolos riscados nas paredes, coisa torta, esquisita, como se alguém tivesse desenhado com o dedo sujo de carvão e sangue seco. No centro do moinho, um altar de pedra, e em cima dele, um punhado de ossos. Jupira, fica atrás de mim. Chico tremia. A lamparina dançava uma luz amarela no escuro, e foi ali que a gente viu uma sombra no teto. Mas o teto era alto demais para ser sombra de gente. Era algo pendurado que escorria, uma corda, e no fim dela uma cruz de ferro com as pontas viradas para baixo. Isso aqui não é moinho, isso aqui é boca de coisa ruim. Boca de quê, homem? Antes que eu respondesse, ouvimos o barulho, um sussurro, fraco, mas vindo de baixo. Sim, de baixo. O chão rachou, devagar. E dele
começou a sair um vapor grosso com cheiro de argila quente. Do meio do altar, uma mão apareceu. Não era mão de gente. Era feita de osso, com os dedos amarrados com cipó, e depois um rosto, coberto de barro, com os olhos fundos e acesos, como brasa enterrada. O altar tremeu. Chico caiu de joelhos. Ela voltou. Sussurrou. Quem? A mãe. Do brejo seco, aquela que come promessa e cospe maldição, a criatura se ergueu. Era mulher e era ossada. Era barro e era vento seco. Os pés dela nem tocavam o chão. E ela falava, mas a boca não mexia. Vocês trouxeram fogo e a fé, mas esqueceram o nome. O chão tremeu mais forte. As paredes começaram a sangrar. Barro. E os símbolos nas paredes queimaram, como se acesos por dentro. Corre! Gritei. Mas Chico não se mexia. A lamparina dele ficou presa num cipó que subiu pelas pernas. Vai, Jupira! Me deixa, vai embora! Cala a boca, rapaz! Cortei o cipó com o facão, puxei ele pelo colarinho e corremos para o lado oposto do altar. Mas a coisa vinha, flutuava. E onde ela passava, o chão rachava como ovo no fogo. Saímos por uma janelinha. Caímos do lado de fora, no barro úmido, e lá de dentro a criatura ainda falava. Vocês acordaram o que estava enterrado com o nome errado. O moinho começou a cuspir fumaça escura pelas frestas. Os símbolos acesos agora pareciam olhos, vigiando o mato ao redor. Eu e Chico corremos sem olhar para trás, os pés atolando na lama seca que de repente ficava úmida, como se o chão chorasse. A noite caía rápido, como se o céu também quisesse fugir. Ela tá vindo, Jupira, Chico gritava. Não olha, só corre. No meio da trilha, encontramos uma árvore caída. Uma daquelas que parece que foi derrubada com raiva, não. Burvento. No tronco haviam os mesmos desenhos riscados. Tinha sangue fresco, como se alguém tivesse feito um pacto ali há pouco tempo. Chico parou de correr, ofegante. Foi aqui, Jupira. Aqui que enterraram o nome dela. Que nome? Sei. Lá. Mas eu lembro da lenda. Diziam que o moinho foi construído em cima de um templo velho, coisa dos primeiros moradores, e que tinha uma mulher, uma que foi enterrada viva por amaldiçoar as plantações. Dizem que o nome dela foi arrancado da boca do povo para que ninguém mais chamasse. E a gente chamou. Não. Mas o fogo da lamparina acendeu as palavras na parede. Isso acordou ela. A floresta estalou. Um galho quebrou. Atrás da gente vinha ela. Mas agora não andava mais sozinha. O barro ao redor começou a se levantar, como se mãos brotassem do chão. Figuras finas, magras, todas sem rosto, eram as promessas que nunca foram cumpridas. As que ela guardou, cercaram a gente. Chico tremia. E agora a gente devolve o nome. Tirei o facão, cortei o braço, uma linha só. Deixei o sangue pingar no tronco. Dona do moinho, filha do barro. Eu lembro. Chico entendeu. Abriu a palma da mão e fez o mesmo. A gente lembra do nome, mesmo que ninguém diga em voz alta. O vento parou. Os vultos sumiram. A lama secou. E a mulher ficou parada. O rosto dela, de barro rachado, parecia menos odiento. A luz dos olhos dela apagou. E onde ela estava, agora só havia uma marca funda no chão, como um túmulo aberto. No outro dia voltamos ao moinho, nada queimado, nada tremendo, mas os símbolos tinham sumido. O altar quebrado. No chão, só uma pedra com uma palavra. Esquecida. Desde então, o moinho nunca mais tremeu, mas ninguém ousa refazer ele. Chico de vez em quando pergunta, tu acha que ela descansou? Acho que promessa feita tem que ser cumprida, mesmo que o tempo passe. Ele fica em silêncio. Depois pergunta, e se alguém refizer o moinho? Eu só olho pro mato, pro chão duro e respondo baixinho. Aí o barro volta a respirar. E você, fala pra mim, tá assistindo da beira do rio, da roça, do sertão,
Ou lá do meio da cidade grande, conta aí nos comentários de que Cafundó do Brasil ou do mundo você está acompanhando os causos do véi Jupira e do Chico Lamparina. Vamos ver de onde estão brotando esses ouvidos curiosos.